Olá. Demissão é uma forma de vacância que tem natureza punitiva, sancionadora. Demissão é uma pena disciplinar que se aplica ao servidor ocupante de cargo efetivo, em virtude do cometimento de uma infração funcional muito grave. Esta infração funcional grave deve ser apurada num processo administrativo disciplinar, que tem que assegurar Ampla defesa e contraditório. Demissão é a penalidade mais grave que pode ser aplicada ao servidor ocupante de cargo efetivo e que está prevista no artigo 127 da Lei 8.112 de 90.